Todo esse embrólio começou porque a alemã, o jornal alemão, falou mal do Neymar, que ele é arrogante porque ele botou uma estrela, porque o moleque também é pobre, preto, sonha, e a galera não aceita muito isso. E aí o Pombo foi pra coletiva. Aí, ó, estrela. Essa é a postagem, tá essa vendo? É ó, o short do Ney, 5 estrelas, ele meteu uma estrela ali. Mas que criatividade, hein? E brincou do Hexa. Ah, mas tem que fazer mesmo, GV. Tá confiante, qual acredita. É o problema? Não tem problema nenhum. E assim, se o sistema, ou se as pessoas querem que eu odeie o Neymar por outras razões, eu só tô focado no futebol. Eu sou fã e sou Neymar Zé, conta no mas futebol dele. Mas isso é coisa dele. De profissional, tá? Ele mandou um roteiro... É, pô, verdade, mano. Coisa de profissional, que tu não recortou uma estrelinha e ali e botou. E essa televisão aqui, que é do tamanho da minha sala, é da Qatar Airways, tá? Que é o assento dele, 9E. Olha o tamanho da televisão só pro Neymar. Só pra vocês terem a noção no lugar dele. Do Neymar, dos outros jogadores também. Aí o Pombo foi pra coletiva e foi perguntado sobre isso. Com finesse. Olha a resposta do Pombo. Mano, essa ele soltou o verbo. Acho que arrogante é eles, né? É, a gente é apenas sonhador, né? A gente tá sonhando com essa sexta estrela aí já faz tempo. E a gente vai buscar, sejam eles querendo ou não. É, a gente tá aqui pra isso, a gente tá preparado pra isso. Então, acho que esse cara aí também é um babaca. De chamar o Neymar de egoísta. E também não conheço ele, então também não quero saber dele. E a gente vai buscar, a gente vai buscar, porque a gente, esse é o nosso sonho. Ó, palma pro Pombo. É bom. Ele sempre bota a cara, sempre bota a cara. Palma pro Pombo, além de ser um cara divertido, carismático, tem personalidade. Não tem que querer saber mesmo quem é, não. E assim, tem que sonhar mesmo. E a seleção nossa tá preparada. Eu acho que ele até falou pouco, sou eu falaria Neymar mais. Neymar não ofendeu ninguém, gente. Só não pode falar que só faz carro. Chamar a babaca pode. Agora sim, gente, a gente tá brincando aqui, mas cara, essas coisas já viraram vírgula na linguagem do brasileiro. O moleque é também de periferia, mora na Inglaterra há 6 anos, mas assim, é a essência dele, é a nossa essência. Se você me levar pra comer língua com batata, eu vou comer amarradão. Assim, é o que a gente gosta, a gente usa essa língua. Eu tô falando pro povo, o Richarlison tá se comunicando com o povo, é o jogador mais engajado e mais conectado com o povo. Você que é do Twitter, do Instagram, sim, do Facebook e do novo Cu agora aqui. Já abriu sua conta no Cu? Não. É indiano, né? Não, tô fora. É uma nova rede social. É K-O-O. Cu, é? K-O. É melhor falar K-O-O, né? Mas aí tá falando errado, o senhor falou com o Felipe Neto. Não, já tá soletrando. Mas como a gente é brasileiro, a gente fala K-O-O. Letra, melhor. Ah, então você vai falar I-N-S-T-R-A-G-A-M? Não, porque tu vai falar o que tu falou soa mal, entendeu? Gostei da aula, da paciência, né? Eu gostei, gostei. Você já abriu o seu K.O.? Não, ainda não. Vai ser só pra ainda mim? Não, ainda nunca, não, nunca não. Vai abrir. Eu não sei se o Twitter cair. Você vai abrir o K.O. pra todo mundo? Não, vai ser trancado. Pra ninguém entrar? Depende, aí depende. Aí depende, vamos ver. E você, Casadão? Eu não tenho nem isso, GV. Tá sem internet? Tinha live outra fibra. Vou pegar a internet. 92 e pouco por mês só. É o que mesmo, Beatriz? Não, assim, vamos continuar falando do Richarlison antes de eu chamar o nível técnico. Ô, Amêndola, deu uma resposta maneira. O Neymar ele não é fino. Ele não fez mal a ninguém, legal. Cara. O Neymar, ele botou uma estrela em cima do escudo do Brasil, não tá o escudo ali da Alemanha, não tá o escudo da Argentina, ele tá fazendo uma coisa, alusão ao que ele deseja, ao que ele quer. Não vejo problema nisso. E, Amêndola, posso te falar o que eu tô achando, assim, mais surpreendente com o Neymar? Que ele tá focadão na Copa, ele não tá nem se preocupando com esses caras em responder, gente. Mas ele não tem que fazer isso mesmo, não. Ele tá focado, ele tá obcecado em ganhar essa Copa, que ele sabe que pode ser a última dele. Ele tá nem aí pro que estão falando. Se bobear, não deve estar nem acompanhando rede social. Deve estar isento de ficar vendo, porque ele uma ele vez... Só ele só deve entrar, postar e sair. É, e uma vez ele até falou que a rede social serve ou pra te botar lá em cima ou pra te destruir. Então, às vezes ele evita de ver, por isso que ele tem os amigos, por isso que muita gente critica dele, tem muita gente de volta, que ele falou que é a válvula de escape dele. Falando nisso, Pedrinho, bota o Kennedy de novo aí pra mim, só pra fazer um agradecimento. Antes de ir pro nível técnico, eu não quero muro, não. Quero agradecer a enxurrada de mensagens. Quando a pessoa me marca, aparece aqui, né, Amêndola? Sim. O tanto de gente indo lá no perfil com amor, com carinho, falando ele é legal, você tem mas que acompanhar tá, ele. Mas você tá no Instagram ou tá onde? Tá no Instagram, da Patrícia, com então, com o carro. Eu vou lá, eu vou mas, entrar aqui mas também. Mas estão marcando no dela ou no, no seu? Dela, no dela, na publicação. Eu vou marcar lá também. Eu vou entrar lá. Ó, pô, cara, de verdade, assim, a gente sabe a luta que a gente tem aqui todo dia. Dá pra fechar aqui em mim, Érico, por favor? É, a gente sabe a nossa luta aqui todo dia pra botar o programa no ar,
com todas as dificuldades que todas as emissoras têm, a produção correndo atrás, a gente saindo na rede social do Instagram do zero. Essa semana a gente bateu 60 milhões de views em todas as redes sociais. Pô, com muita força, com muito afinco, todos os dias, sai do rádio pra TV. Sei da nossa luta, tenho muita honra da história do Carlos, que é parecida com a minha, Flávio também, que veio do interior. E assim, ver o reconhecimento de quem nos segue, né? De quem nos ama e quem nos acompanha lá no Instagram da brilhante Patrícia, defendendo a gente, fazendo justiça. Isso é muito legal. Obrigado de coração, vocês me emocionam de verdade. Porque assim, é Flórida tá aqui todo dia. E a gente vai estar aqui independente de qualquer coisa. Então, cara, vou até tirar o telefone do bolso que tá vibrando assim incessantemente. Obrigado de verdade, vocês são demais. E é pra vocês, pra galera que tá aí, miojo com farofa e salsicha, igual o cara mandou aquele dia, lembra? Sim. Miojo, farofa, é pra vocês que a gente faz com maior prazer. Joga batatinha palha. Óbvio que se você tiver muito e tiver namorando a Vieira solta, a gente adora também. E convida a gente pra tomar um together, que a gente tem finesse, vai beber só 18. Ah, mas aí vai ter que pagar também, né? Vai pagar. Pelo amor de Deus. Já contei, sabe quantas vezes essa palavra finesse que você falou? 70. Aprendemos hoje, pô. 16. Lá no Hernani Faria, no meu colégio, me ensinava isso. Mas eu gostei, eu vou usar também. Isso é só na PUC, pô. Eu vou usar também. Eu estudei no Aurélia Quaresma e no Hernani Farias, ali perto da 73 DP e Neves. Ali era a educação que falava. Olá, jovens, olha só, assistiram, se divertiram, comentaram, cornetaram, ok. Agora você não pode esquecer de ativar a notificação, de compartilhar e de dar like nos vídeos, cara. Sabe por quê? Se não fizer, já sabe, né? Cega ele, vovó! Tchau!